ficar brincando não, mano. Se for pra ficar nessa putaria de dar espaço, deixa se criar, o caralho, já fala que eu vendo meu chapa com os caras e acabou, irmão. Não tem paciência não, mano. Espaço. Quer dar espaço, vai jogar outro jogo, irmão. Vai jogar puta que pariu, pô. Vai jogar PUB. Que tu cai, morre, volta, cai, morre, tá ligado? Essa porra aqui é Tibia, irmão. É jogo pra humilhar os outros. Botar pra quitar. Desinstalar o joguinho, entendeu? Jogo pra dar diversão pra ninguém não, mano. Eu jogo pra humilhar os outros, pô. Pra bater com o pau na cara e botar o outro pra quitar, irmão. E jogar Ragnarok, PS4, PUB. A puta que pariu, irmão. Esse bagulho de dar espaço, de coitadismo aí, de ah, deixa os caras upar, deixa esse... Meu pau! Meu pau, eu jogo pra humilhar. Se não for pra jogar pra humilhar, eu não jogo, irmão. Esse bagulho aí de ah, bate com carinho. Ou é pra bater, ou não é pra bater, irmão. Esse bagulho aí de morde a sopa não é comigo não, mano. Coitado, esse coitado máximo aí. Coitado careca lixo. Líder de porra nenhuma. Vai tomar no cu, vai pra Cabo Frio na casa do caralho, pô.